Tinha um ladrão, gente, vou contar a história pra vocês, que tava tocando terror em Vicente Pires. Só que ele foi preso. Ele foi preso em uma operação que tem um nome bonito, Flor de Lis. É uma operação da Polícia TV, da Polícia Civil, perdão. A Record TV já mostrou esse criminoso nessa ação lá na cidade, em Vicente Pires mesmo, assaltando um salão de beleza, Maíra Guedes. A operação tem um nome bem bonito aí, mas a prática desse homem que aparece aqui na nossa tela não era tão bonita assim, tanto que ele foi parar atrás das grades. Bom dia, bom dia. Muita chuva por aí? Oi, Nicole, muito bom dia para você, bom dia também para quem está acompanhando o Balanço Geral. Amanhã mostramos a chuva aí causando acidentes e nós estamos próximos ao aeroporto, aqui também chove bastante, viu? Não deu trégua ainda. E aí a gente falando então dessa operação, a Operação Flor de Lis, realmente uma operação com um nome muito bonito para prender um homem de apenas 20 anos que já tem, olha, uma extensa ficha, viu, Nicole? Ele hoje com 20 anos, ele foi preso depois de uma investigação da polícia dele ter entrado num salão de beleza em Vicente Pires e levado, né, um aparador de alianças de ouro e também telefones celulares. Agora, a polícia conseguiu, com base nos depoimentos de testemunhas e também das câmeras de segurança, ver como é que esse homem agiu e chegar até ele, inclusive, sabendo que ele teve ajuda de um comparsa. Como é que foi essa forma de agir, conforme mostravam as câmeras de segurança? Ele chegou num carro branco, desceu do lado do passageiro, entrou no salão com uma arma. Ele ameaçou a proprietária e também algumas clientes que estavam no local, pegou o que ele queria ali, né, esses celulares e também esse anel de ouro e colocou as vítimas no banheiro. Saiu e nesse momento o comparsa dele já havia estacionado de uma forma que pudesse dar fuga de uma forma facilitada. E ele fugiu, inclusive pedindo para as pessoas que estavam ali do lado de fora fazerem silêncio, viu, Nicole? E aí ele foi embora levando tudo isso. Algumas pessoas que estavam ali conseguiram também anotar a placa, o que facilitou um pouco a investigação da polícia. E a gente conversou também com o responsável por essa prisão, por essa investigação, essa entrevista que a gente escuta agora. A Polícia Civil, ela pede a divulgação do nome e da imagem do autor para que outras vítimas possam reconhecê-lo e que ele seja também responsabilizado por outros roubos que ele tenha praticado, tanto aqui em Vicente Pires, como em outras regiões administrativas do Distrito Federal, como também para que quem saiba a identidade de seu comparsa no roubo perpetrado aqui no dia 6 de setembro, denuncie para que esse autor também seja responsabilizado. Ah, falta um então, Maíra, fica aqui, qualquer informação, o doutor Ataliba ali, ele tá doidinho pra bater um papo, pra colocar esse comparsa atrás das grades. Então não acabou a operação, obrigada pelas informações, a gente segue acompanhando